it's hotter than a hoochie-coochie. We laid rubber on the Georgia asphalt. We got a little crazy, but we never got caught. Down by the river on a Friday night, pyramid of cans in the pale moonlight. Talking about cars and dreaming about women. Never had a plan, just living for the minute. Yeah, went down yonder on the Chattahoochee. Never knew how much that muddy water meant to me. But I learned how to swim and I learned who I was. A lot about living and a little about love. Pois pode contar comigo, vou dar 15 mil na camisa. Fazendo essa campanha aqui, se já autografou essa camisa, deu um lance de 10 mil reais. Agora a KLB deu um lance de 20 mil, rapaz, o negócio tá bom. Ah, vamos dar um lance logo de 30 de uma vez nessa camisa aí, ó. Já vamos vender esse trem também. Vamos... Você deu um lance de quanto? De 30. Tô aqui nos bastidores do Chapadão Sertanejo, aqui em Itacoaquecetuba. Tô aqui ao lado dos meus amigos, meus brothers, do Grupo Revelação. Queria dizer que é um prazer imenso estar falando com vocês. Primeiro, eu queria que cada um de vocês desse um alô pra galera, cada um faça o nome de vocês. A gente tá com um pouquinho de corrida pra agilizar pra vocês. Mauro Júnior. Beto Lima. Arthur Luiz, um abraço. Rogerinho. Sérgio Rufino. E do meu lado aqui, meu amigo Xande, amigo de velhas datas. Dizer que é uma honra poder estar falando contigo. Vocês sabem o respeito que eu tenho por vocês, que eu sei que vocês têm um respeito muito grande por mim. E é um prazer estar tendo esse privilégio de bater um papo com vocês. Queria que me falasse os projetos do Revelação para esse ano que está já quase terminando, está no meio do ano. A gente está terminando já, está quase no final da escolha de repertório do nosso novo DVD. Vai ser gravado no dia 5 de julho no HSBC Arena, no Rio de Janeiro. Quem estiver nos assistindo, está convidado para ir lá dar um upgrade na nossa carreira, mais um trabalho que a gente vai lançar, se Deus quiser. E é sempre um prazer falar com você, que a gente conhece você desde a época do nosso primeiro disco na divulgação. A gente era da BMG em São Paulo. Da BMG, da minha amiga Miriam. Exatamente. E a gente. E você é testemunha da dedicação que a gente tem no nosso trabalho. Eu vim aqui hoje, eu estou fazendo essa campanha para ajudar o Hospital Santa Marcelina de Itaquera. É uma campanha feita com muita seriedade, já tem autógrafo de Vitilão, Fernando Sorocaba, Luan Santana, Eduardo Costa, que já deu 30, um lance de 30 mil reais. E eu estava sentindo a falta do autógrafo de vocês nessa camisa aqui. Eu vim para cá hoje e, graças a Deus, consegui. Mandar um abraço para todos vocês que estão nos assistindo, para você. Que Deus nos abençoe a todos nós, que a gente continue trabalhando e tendo bons resultados.
site é com o Mauro Júnior. Mauro Júnior. www.gruporevelação.com. De ver que a entrevista foi um pouco curta, porque vocês têm outro show, mas nos atendeu com muito carinho, com muito respeito. Obrigado mesmo, prazerzão falar com todos. E Grupo Revelação, show de bola. O melhor grupo de pagode é Grupo Revelação. Obrigado mesmo de coração, viu, Xande? Considerações. Tá maneiro, um abraço, gente. Obrigado, viu, pela atenção. Do Chapadão Sertanejo, onde nesse momento está se apresentando nada mais nada menos do que Grupo Revelação, do Raquel Nai da Stephanie, que está cantando, assistindo o Grupo Revelação. Você gosta do Grupo Revelação? Amo demais, adoro. Qual a música que você mais gosta? Essa pra mim é tudo. Então canta, aproveita que ele está cantando. Canta junto. Tudo faz, ô pai, chega pra mim. Você, tudo bem? Tudo bem. Como que é seu nome? Guilherme. Você gosta do Revelação? Oi? Você gosta do Revelação? Com certeza. Você, como que é seu nome? Michele. Qual é o nome do fã clube? Fã clube Revela. Fã clube Revela. Você gosta? Eu sou a presidente do fã clube. Certeza. Gosto. Gosto muito. Há 8 anos que eu sigo o grupo. Quem quiser conhecer mais o trabalho do fã clube de vocês, vai esse maravilhoso grupo, tem algum site? Então, no site do grupo tem o nosso nome e nosso contato, no próprio site. E você, tudo bem? Tudo bem. Como é seu nome? Rosane. Gosta do Revelação? Amo. Do fã clube. Tudo bem? Gosto do Revelação? Adoro! Fica a tua música dele! Demora, chega! Debaixa de sonhar! Guerreira não pode, na luta não pode escolher. Obrigado! Imagina! Vamos curtir o show, Revelação! Beijo, beijo! Oi? Vamos curtir o show do Revelação! Bora! Como é seu nome? Aristela. Tá curtindo a Revelação? É fã do Revelação há quanto tempo? Bastante tempo. Qual a música que você mais curte do Revelação? A Filho da Simplicidade, a nova deles. Canta um pedacinho dela. Nada de chope gelado, eu prefiro chope. Nada de uísque importado, eu prefiro chope gelado. Todo final de semana com grande
melhores do Chapadão Sertanejo. Tô aqui ao lado do Clóvis, ele que é apresentador da casa. Do outro lado, o Rogério, proprietário. Queria dizer que é um prazer imenso estar aqui nessa casa linda. E parabenizar você pelo show. O show foi nota mil. E queria que você falasse dos shows que vai vir aí. Cara, estamos com bastante atração aí pra frente aí, né? Tentando contratar o Bom Gosto, Turma do Pagode, Furo de Quintal, Pixote já tá fechado, né? Catra. Tamo aí com a expectativa boa pra casa aí, pra frente aí. Tudo dá certo, abençoa, Deus abençoar e a gente se dá bem na vida, né? Eu trouxe um abraço de um amigo que eu tenho certeza que você conhece ele. Meu amigo Armando da farmácia. Opa, gente finíssima. E você, meu amigo Clóvis? Locutor da casa, como que é pra você? Tá aí comandando essa festa aí, a galera cantando. Nossa, é maravilhoso, um público bonito. Graças aí ao Rogério, ao Zóio, que trouxeram aí o grupo. E estão vindo com um super projeto pra cá, pra casa. Toda sexta-feira, não percam, pode vir, que é casa cheia e gente bonita. Não é mesmo, Zóio? Superou as expectativas, show de revelação? Poxa, amigão, devido a esse tumulto todo, a gente não sabe o que aconteceu. Só sei que deu tudo certo, a galera tá aí curtindo. Só no final que a gente sabe o que acontece, mas foi tudo de bom. Obrigado pela presença. Yeah.